E aí, gente, beleza? Aqui é o Daniel Schermont, aqui é o curso de guitarra online e hoje eu vou falar sobre a questão de timbre de cordas, ou seja, espessura de cordas, se vale a pena usar 09, 010, 011, 012 ou 013, enfim, é sempre uma dúvida isso daí. E isso daí surgiu porque primeiro eu tive que trocar, baixar de espessura de corda e também porque um aluno meu, Breno, lá de Minas Gerais, né, de Belo Horizonte, ele trocou, pediu para trocar lá no luthier o calibre das cordas da guitarra dele, né? E aí eu falei sobre isso, essa questão toda, né, de adequação, e aí me bateu o estalo. Como eu troquei hoje de medida, né, eu resolvi falar aqui por que que eu mudei de medida. Mas antes, por favor, se inscreve no canal, ativa o sininho também, se gostou, dá o joinha, tá? E deixa teu comentário depois ao final, para eu saber se gostou, se não gostou, o que que tu pensa sobre isso, tá legal? E também já sabe que chegando o canal a 10 mil inscritos eu vou sortear esse pedal da Tone Box, que é um drive que funciona como booster. Ele tem essa função de trabalhar com o timbre limpo, clean, para dar empurrar o som, para dar volume, e também dá para usar como drive, né? Dá para usar para empurrar também um outro overdrive, enfim, ou para empurrar o som do amplificador. É um pedal bem versátil, vem com um botãozinho de equalização. E eu sei que já é uma meta audaciosa, mas chegando a 100 mil inscritos, já vou deixar aqui para vocês verem que eu vou sortear esse Crybaby e possivelmente eu sorteio mais algumas outras coisas aí que eu já estou pensando aqui na minha cabeça. 100 mil inscritos eu sei que é muito longe, mas enfim, eu sou louco e é isso aí. Bom, mudei para corda 09. Estou usando essa corda da Nig. Tá legal? E ela vem com uma corda extra, vem com uma palhetinha extra também, né? Extra não, né? Uma palheta de brinde. E as medidas delas são as seguintes, ó. É 09 na primeira, 011 na segunda, 016 na terceira, 024 na quarta, 032 na quinta e 042 na sexta corda. E eu tive que baixar por conta de dores na mão, tá? É que na verdade eu tô me prevenindo. Eu não tô sentindo dor, mas eu senti que eu toquei na sexta-feira, né, por um longo período, né, num barzinho, e eu senti que começou a vir aquela leve, mas bem leve, não chegou a incomodar, mas um leve desconforto, uma leve dor na mão, aqui na mão esquerda. Então eu já pensei, poxa, não tá legal. Eu não tô conseguindo imprimir na guitarra, o meu estilo mesmo de tocar, né? A minha maneira de tocar. Eu tô tendo que forçar. Já não é algo mais tão natural. Então aí eu pensei hoje, não, deixa virar o final de semana, eu vou comprar corda nova e vou trocar e vou voltar para 09. Então a 09 é uma corda bem suave, mas não me alterou o timbre que eu gosto, tá legal? As cordas Nig, que são cordas brasileiras, indústria brasileira, tá escrito aqui, elas são excelentes. Eu tô gostando muito, tô usando corda Nig. E em relação a preço, corda Nig tá metade do preço, por exemplo, de um Ernie Ball, né? Então, ou de uma Daddario, ou de um Elixir. Elixir nem se fala, né? Elixir, a Elixir, que custa caro pra caramba. Eu adoro Elixir, mas eu não tenho mais condições de ficar comprando corda de R$ 100, né? Então, optei por cordas Nig, cordas brasileiras, e tô gostando do timbre, né? Tá durando bem, né? Eu troco pelo menos uma vez por mês para manter um timbre legal, aquele estalado de corda nova. E senti que a corda 09 tá se comportando super bem para aquilo que eu gosto de sonoridade. Eu uso coro com, uso trêmulo, trocando os captadores aqui. Uso o delay, que vocês já estão ouvindo aí. Uso um overdrive mais suave. Solto aqui embaixo. Enfim, esse drive mais pesado.
ruim e a minha mão está muito mais confortável na guitarra, mas isso depende muito de maturidade, vai de cada um. Então, presta atenção realmente na tua mão, se está confortável, se não está. Claro, eu adoro o 011, mas para mim já está impraticável, está doendo a minha mão. Então, eu tive que baixar a guarda, me adequei, né? Eu fui mudando, modificando 010, 09, depois 010, 011, mantive a 010, aí agora eu cheguei à conclusão de que eu tenho que usar a 09 mesmo, aí por um bom período, e eu acho que eu não vou trocar por muito, muito cedo, né? De timbre, de espessura de corda. Bom, gente, é essa a minha consideração de hoje, a minha dica de hoje, ou enfim, a minha opinião sobre cordas. Espero que tenham gostado. E se tu quiseres aprender mais sobre guitarra e conseguir realmente decifrar alguns dos segredos mais difíceis da guitarra, da música, faz o curso de guitarra online, que eu tenho certeza que tu vais obter o principal, que é o quê? Resultados. Então eu exijo dos meus alunos resultado. E eu dou suporte, eu estou o tempo inteiro aqui com os alunos, indicando o caminho que eles têm que seguir. É um passo a passo, tem que estudar, não tem como achar que só porque eu comprei o curso, por exemplo, vou comprar o curso do Kiko Loureiro, né? Cara, tu pode comprar o curso até do Papa, até de Jesus. Se tu não estudares, velho, não vai ter resultado. Mas existe um passo a passo legal aí para otimizar, para ampliar a velocidade dos teus resultados. E eu garanto isso com o curso de guitarra online. Beleza, gente? Então é isso daí. Um abraço e até o próximo vídeo. Não esqueçam, ó, 10 mil inscritos esse aqui, 100 mil esse aqui, mais algumas coisinhas aí que eu tô pensando. Beleza? Um abraço. Tchau, tchau.